É melhor começar assim. Eu já me sentia revoltado com as necessidades, com as lutas que os realizavam por aumento de salários e, e a luta dos camponeses também. Foi nessa altura logo. Que comecei a ver que isto não estava bem, que era um mundo errado. Eu recordo perfeitamente que fui de uma fábrica de cortiça, com 12 anos, descalço, ganhava 25 anos por dia e todo o dinheiro que eu ganhava eu entregava à minha mãe. Comecei aqui a entrar num, num outro tipo de vida, que era ver realmente a miséria. Que havia por escondida. Com as dificuldades que tínhamos, começamos a identificar com o pessoal que trabalhava e com o mundo operário e com as coletividades que haviam aí de cultura e recreio, onde o pessoal tinha possibilidade de, de aprender música, jogar futebol. Comecei a entrar no, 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 na atividade cultural da Vila de Garândola, que praticamente estava confinada a um grupo de, de jovens que eram um ninho de democratas e eram um, o um, um ninho de antifascistas lá onde gostavam todos os movimentos antifascistas aqui da vila foi na música velha E aqui em Gramba haviam uh, três bibliotecas uh, muito importantes uh, entre as coletividades Nós começámos a identificar-nos com o Manuel Fonseca que era da Zona aqueles livros muito conhecidos que ele tinha na altura o Ceará do Vento que nos davam um, uma identificação muito grande com a nossa vivência depois mais tarde o, o, o Romeu Correia, o, o Antunes da Silva, o Alves Tola, portanto, aqueles indivíduos que nós liamos e que bebíamos. E, a partir daí, um, iam discutindo, provavelmente, as suas condições de vida e de trabalho os problemas sociais. Porque, na realidade, era muito difícil viver como se vivia, por exemplo, em Grândola, em que a guarda, Estávamos mais que dois, três, era muita multidão e tanto afastavam e havia logo a ragatas e coisas. Antes de 1947 foi a candidatura do Norton Matos. Houve aqui um grande comício e uma delegação do de mundo Juvenil. Acho propriamente o movimento de Unidade Democrática Juvenil, que era na altura a chamada organização legal que havia em que nós podíamos juntar a luta clandestina com a luta legal chamada luta legal evidentemente que isso era legal para nós para eles não para disfarçar mais a coisa para eram os amigos da cultura quase uma centena de pessoas e fazíamos praticamente tudo aqui em Granulã dominávamos a cultura e dominávamos os desportos fazíamos teatros depois nos remodelámos orquestra em 47 formei a Ritmo Tropical este agrupamento fazia parte também da juventude daquele tempo, também estava integrado em todas as festas culturais que faziam aqui em Grandola. Se falarem nisso, ou é seja, o Sérgio Quim Pinto da Costa ele é que explica bem. Fizemos festas, bailes, fazíamos verbenas, fazíamos tudo para angariar fundos para as bibliotecas, mas a maior parte dos fundos iam parar aos pretos políticos, porque a gente tinha pretos políticos daqui que tínhamos de ajudar. Eu fui ao estrangeiro, ia à Bélgica e apanhava, andava nos transportes militares, trouxe um gravador. Que servia para nós, o gravador portátil, que era um coqueluche, era uma coisa extraordinária, para nós andarmos aí nas unidades agrícolas, na altura, nos agrários, a entrevistar, o Manuel Martins entrevistava-se, eles se aperceberam: então quanto é que vocês ganham? Então quantos é, quanto tratores há? Então quantas quanto alfaias e tal? Então, e quanto é a falta de trabalho, há muita gente aí desempregada e tal? E aquilo tudo servia, apontávamos aquilo tudo e depois vinha Para a formação, para a informação do avante e para, para dar informação às pessoas. E espalhávamos os, os panfletos, naquela altura era assim, e fomos espalhando as ideias do partido nessa, nessas terras. E fomos ganhando simpatizantes e militantes. Porque nós, bom, tínhamos uma maneira, não era só tocar, tínhamos uma maneira de estar com as pessoas, que as pessoas gostavam da gente diz que estes gajos são, são, são democratas e são assim, são bons. E a polícia sempre em cima, porque eles legalizaram aquele movimento, mas sempre com o olho de, de conhecer as pessoas. As coisas, portanto, apareceram assim por dizer que Granada foi, portanto, uma terra de luta constante. Em 1952 são presas. 18 pessoas que andavam, portanto, numa luta justa, recolhendo assinaturas para a paz, que eram enviadas para Estocolmo. Começou-se por fazer uma discussão no mundo juvenil sobre a maneira de recolher assinaturas para a paz. Para a paz na Coreia, pronto, de, o paralelo 38 definiu-se a partir daí, e, e eu. Com 20 anos, no dia 8 de dezembro de 1952, fui preso para o Carabouço de Janeiro. E chega um polícia a querer levar o levar, a, a querer saber o que é que eu estava ali a fazer. Eu digo, olha, estou na minha terra, eu estou aqui a fazer isto. O senhor também pode fazer, porque isto é para a paz, toda a gente quer a paz, ninguém quer a guerra. Capa também para defender a paz, não? E ele disse: já, pois, a ver, então eu vou ali. a E os aos papéis, eu digo, não, não, desculpa, lá. os papéis são meus. Se quiser, eu é que levo os papéis. Eu vou consigo, mas eu é que levo os papéis. Fui, fui, fui com ele, vou a pé, o quartel era perto. Tínhamos que atravessar o jardim em grândola e tinha um primo meu, a vida da parte de cima do jardim, rasteirinha ali junto à votação básica. E eu fiz um sinal com, com os papéis e ele pôs o braço no ar e eu joguei os papéis para ali. Assim, à vista dele, mas o guarda ia é daqui, vinha do, do meu lado esquerdo de forma que fomos até lá ele foi falando foi falando chegou lá que os papéis digo, os papéis voaram o quê eu estou a ser os eu não enganei nada fomos interceptados pela guarda republicana que tinha sido avisado por um informador do pide aqui em é Gradlând e muitos nós fomos presos e fomos presos sete ou oito nessa noite logo eu os meus primos bom, o Raul, o Blarmino, o Heitor, o meu irmão, o Mariani. Eu tinha as assinaturas na mão, disse-lhe ele, os aguarda aqui um bocadinho que eu não fujo, eu venho já ter con convosco. A minha ideia foi salvaguardar as assinaturas e assim o fiz. Dirigi-me, não sei quem foi que eu não me recordo de maneira nenhuma quem era o rapaz, disse-lhe: guardas isto, escondes isto, seja onde for, que alguém um dia irá, virá ter contigo. Para recolher estas assinaturas. E depois fui entregar à guarda. Éramos chamados um de cada vez, ímos lá onde eles estavam a aceitar as nossas informações que a gente podíamos dar. E depois daquilo, a última coisa que dizia a gente era assim: a partir deste momento, o senhor está preso. Andava na vida que andava, que nos aviões cheguei a transportar em medos de fascismo, ministros o que está de estado o caso da riaga, eu viajei com esses indivíduos, eu fui buscar o, o... fui levar, aliás, o governo pro exílio, o governo do Mons. de Chambé, que veio a reunir com o Salazar, e, e eles ainda me apanharam, se eles soubessem, ou é um os indivíduos que eu não haviam connosco, eram da PIDE, é? se soubessem eles tinham... Maranona não estava só depois de ser presa, é que eles montaram o puzzle, é que eles viram. É, pode só pode ser esta, esta ponta, este gajo. Pois houve grandes malvouros, grandes lutas em frente ao quartel de refúgio às nossas prisões. Há uma concentração à volta de 500 pessoas para se conseguir, portanto, a libertação das pessoas, que não foi possível. Vieram abrir a porta do quartel e com espingardas direito à multidão, era mais juventude, porque os jovens é que andavam sempre mais na frente, não é? E então nós na frente gritámos, quem sei daqui é cobarde, <laughs> naquela euforia da, da nossa idade. Ninguém, ninguém queria ser cobarde, ninguém fugiu dali do quartel. E eles então retiraram-se. Mas tiveram mesmo de da direita o, o povo. Damos um desfile à volta da vila, e quando chegamos aqui a Arrojacinto de Nunes, uma rua estreita, com 400 500 pessoas ali, e entraram quatro cavalos da guarda republicana com os sabres. O pessoal começou, claro, a fugir, porque, claro, os cavalos, atrás de nós, corremos aquelas ruas todas, e depois cada um fugiu para o seu lado. Mas eles ainda bateram bastante nas pessoas, com, os, com as espingardas, cronhadas nas costas, e sei lá o que fizeram. A Guarda Republicana né, eram pessoas até que eu conhecia, disseram assim, a gente vem de pescar, mas vais aí à frente, que é para nós para aqui ao é pé da gente, se isto dá alarme. É até um caso que eu que tinha no meu bolso uns panfletos do curso de desenho, fazia propaganda. eu o guarda era a ter tirou um aquilo do bolso e olhou: olha, cá está, propaganda, está a ver, propaganda. E afinal aquilo era, era outra coisa, não tinha que me é política. E eu, naquela altura eu dizia assim: estes estúpidos que não sabem o que é que estão a fazer. Tinha uma casa de costura com, outra, com Maria Vitorina, já trabalhava para fora. E foi lá a guarda e levou-me. Fui para o quartel. E dessa noite só fomos para Lisboa às 5 da manhã. O motivo da minha prisão deveu a fazer parte da organização local do Partido Comunista Português. Quando, a partir de uma, de uma denúncia uh, de um camarada que traiu, toda a organização foi afetada foram presos desde a Cova da Piedade até a Vila Real de Santo António. Eu residia mais ou menos a 500 600 metros do local de trabalho. A meio caminho, sensivelmente, vi parar um carro normal. Não desconfiei de nada, mas quando saíram dois indivíduos dentro do carro e o chefe da polícia, portanto, apercebi-me automaticamente do que é que se estava a passar e soube, naquele momento, naquele preciso momento, soube que ia ser preso. E mais tarde me levam para para o carro celular que naquela altura se chamava Ramona e é aí que me junto com uh, os outros dois uh, camaradas, o Manuel Barão e o, e o Armando Costa. Antes de ser preso, eu tinha sido denunciado já várias vezes e naturalmente levam portanto a supor que a PIDE que me utilizou vários anos como isca. Aqueles do que interessavam não era propriamente a minha prisão, mas eram os quadros, portanto, superiores do partido e tal, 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 que eles pretendiam, portanto, lá chegarem através da minha pessoa. O indivíduo, do ponto de vista político, caiu e denunciou e eu sou preso nessa conformidade. Eu sou preso quando foi a repressão da intersindical, com o desculpa de dizer que estava ligado ao Partido Comunista. Foi Caxias, houve um movimento internacional solidário connosco né, para a nossa libertação e desencadeou todo um processo de reivindicativo. Porque o que é que fez com que nós fôssemos presos? Foi para eles saberem quem nós éramos, que organizados, fazia moça. E eram os pontos que nós defendíamos: trabalho de massas, organização sindical, os delegados sindicais, a reivindicação. Não deixarem-lhe de para o dos salários, os aquadramentos toda aquela coisa, era aquilo que nos dava força. Bom, primeira noite, você no LJUB, daquelas celas, são o tamanho desta mesa, praticamente, pouco mais que obtidinhas, tinha um beliche que levantava para dar um baixo, um passo para a frente e outro para trás, e à noite baixava para, para me deitar. E ali era a mesa, era para a gente comer, era para a gente uh, dormir. E, e, andava, e havia um banco, e mais nada. E então, tipo, a gente andava três metros para ali, três metros para cá, três metros para ali, metros para cá. O Aljube é, é uma prisão mesmo a americana para, para aterrorizar. A americana para aterrorizar, não é? A americana para parecer fino. Puseram-me na cela mais ruim de, de, do presídio, que era o calabouço do Aljube. Estive lá nove dias, foi sempre de noite, torturado psicologicamente e fisicamente. No total do tempo isolado tive 120 dias, quatro meses. Não não tinha contatos com, com outros presos, com outros camaradas. O isolamento é uma coisa extremamente dolorosa, porque nós nunca sabemos as horas, os dias, o tempo que faz, não sabemos nada. Mas aí é que vem um pouco, pouco ao de cima a nossa força interior e eu comecei a ver que estava escrito alguns sítios na parede e numa uh, numa num peitoril de uma de uma janela uh, um, calendários que os próprios presos iam lá uh, escrevendo dos dias que lá estavam e eu comecei a ver bom se este aguentou aqui tanto e também tem que aguentar e portanto estava nos alguma força para suportar aquele de, aquele isolamento estive nessa cela entre três a quatro meses para além de, do castigo já que era o isolamento eram as idas constantes à polícia para interrogatórios. Tínhamos duas cadeiras, era uma para um pide que estava ao pé da gente e era a nossa e estava uma mesa ali ao meio e eles tinham um gravador lá dentro da da, da gaveta. E portanto tínhamos dois pides que se revezavam de duas em duas horas. Os pides portanto faziam o papel um o mal da fita e o outro era o bondoso. Portanto, o mal da fita entrava, dando pontapés em tudo e quando havia, chamando nomes, agredindo família, pronto. Era tudo aquilo que, que lhe apetecia dizer e fazer. Depois entrava o, o, o Pido Bom, não é? É a tal jogada que eles têm. É? Começam a falar e a aportá-los, a aportar o do lado do, do coração com palavras muito meigas com muita pena de estar ali ainda e dizendo que é para você diga à polícia aquilo que a polícia quer saber vai para casa descansado mas eu já sabia que eles faziam isso que eu já tinha lido a gente tinha aí um livrinho um livrinho pequeno que, que tinha aquela coisa camarada se for preso a explicar todas essas coisas maneira que nos interrogatórios é sempre aquilo de insultarem por causa desta estúpida, estamos aqui com estes trabalhos, coisas sem. E quando entravam lá de noite, também, as conversas muito parvas. Olha esta como ela está, podia estar lá em casa descansada, mete sem coisas que não se deviam ter. Para ver se a gente fala. Olha, Santinha é que eles me chamaram. Só, e eu sou, sou santos. Não? Mas isso é que não me chamaram. Chamaram nomes a mim, chamaram -me tudo, a família. Está a saber? Bom, não tinha vergonha nenhuma. E, e depois a pancada, a pancada, ficava lá o sangue, tiveram que mudar duas vezes sala. E depois eles tinham que lavar aqui tudo, ao, ao, ao pintar tiveram que fazer isso tudo. Mas houve pessoas muito maltratadas. O meu marido levou-me da pancada, chegaram-lhe a bater com um atamorrandaço no pescoço, que ele tinha o pescoço da grossura da cara. E um outros moços partiram-lhe dentes, fizeram muita coisa, especialmente os homens, bateram mais que as mulheres, eles faziam isso. Isto que vocês estão aqui a ver é um dente completamente são. Este dente foi-me partido aqui, uma ponta que já está polida. Fui inspetor da PI do senhor Varatojo. Isto ficou aqui, uma autêntica lamina, aqui nesta ponta do dente, que me cortou a língua. E eu fiquei com uma infecção na boca durante muito, um, alguns, alguns tempos. E Não. ele. partiu este osso, arrancou, fez aqui um, um, uma fatia deste osso e quando ele me partiu este dente e partiu a mão dele, ele começou aos gritos e aos pulos lá dentro, parecia um canguru, eh, da, dando a sensação, eu estava quase desmaiado, porque isto foi assim, quando eu estava a levar muitos murros na cabeça que ele me deu, deu muitos murros, ele e um outro que lá estava, eu fiquei quase a perder os sentidos e estava assim meio bêbado. Não é? E vi ele o gesto dele fazer assim. É a reação natural quando nós vem qualquer objeto para nós, é desviar-nos. É? E foi o que eu fiz. Tive a sorte de desviar-me assim. O gajo apanha-me o dente, arrancou aqui uma fatia pôs lá aos gritos, quando os colegas chegaram ao peixe, jogaram que é o que lhe tinha batido. A patrulha de veio aqui buscar a casa e entregou-me a dois pits que estavam lá no quartel. Perguntaram-me perguntaram coisas que eu não sabia ou não queria dizer e, como não respondesse, começaram-me a, a bater. Massacraram-me, não queria saber. A última vez eram quatro ou cinco agentes da PID, em volta de mim, o soco e a pontapé, deixaram uma cara. Quando, quando regressei lá, ao, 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 através da Caxias, levava a cara irreconhecível. Eu sei que contei até 32 chapadas, uma aberta, e eles normalmente batem aqui atrás, não querem bater na, na cara para não deformarem. Os interrogatórios, feitos pelo senhor Varatujo, eram três olhadas na cara, de cada lado. Maltratam para ver se a pessoa chega a um ponto que eles querem, que era. Um fio de meada para, para, para depois coisas mais largas. Para apertar e castigar a mente das pessoas. Casas tinham muitos processos. Pino água durante a noite, que chega a pontos parece uma cascata. Era, não sei, tinham coisas muito engraçadas aqueles homens. Lembravam-se de coisas que nem o diabo. Eu não acredito no diabo, mas também não acredito em outra coisa. Cada um adotava a sua maneira de defender uh, e, e mantinha. Era manter aquilo que disse a primeira vez. E eu fui sempre aquela pessoa, defendi sempre a minha situação e defendi sempre o partido e a, e a política de esquerda. E agora esta caixinha, que eu não sei se ela resistiu. Hora 22, 50. 60 tem 60 e não sei quantos anos que está aqui fechada, que nunca mais abre Não sei se isto se vai desfazer ou não. Mas são vocês as que as pessoas a ver. Era uma caixinha de fósforos que era a única coisa que podia entrar. E aqui dentro está um pente que eu fiz para pentear na cela número 2 do álbum. E uma agulha que eu fiz. os ossos do restos daquela daquela, enxovia que vinha de, de, daquela prisão do limoeiro, que vinha para nós, era o resto dos ossos e com aqueles ossos consegui fazer uma agulha. Como um fato, que eles me rasgaram todos. Porquê é que eles me bateram muito? Porque encontraram. Eu tinha pessoas no café que me dinheiro e eu apontei tal, deve tanto, plantal devo tanto", tanto. E eles queriam que aquilo fosse dinheiro que as pessoas me davam para, para, para dar ao um Partido Comunista. Mas a Pito também me É adorece. me adoreceu de tal maneira que é lugar de fazer dar pancadas. Uh, jogava com a nossa com o nosso físico com a nossa mente e, e jogava de maneira psicológica com, com os presos e de maneira que às vezes era muito melhor que me batesse e preferia que me batesse Passado um bocado já nascia em dia arpangados já nem, nem tinha sentido para, para para sofrer portanto até preferia que me batesse do que realmente fazer a estátua. Começou os interrogatórios na António Maria Cardoso. Estive lá seis dias e seis noites sem dormir. Sem dormir? Aí eu tive 12 dias e 12 noites. Uma das vezes que fui para a polícia, para a sede da, da PID, fiquei lá quatro dias e quatro noites na tortura do sono. Não, isso é um gajo dormir quase nem comer comer também, nem beber. É muito cansativo e e temos sempre, temos sempre a pida à, à perna. Quando eles se apercebiam que eu ia para dormir, abriam a porta. Ou era o carcereiro ou era o meu PIDE. Quando nós começávamos a querer dormir, uh, batia na mesa. Não era que se morros com muita, muita violência, só que o estado em que a pessoa já estava depois de, de, de estar ali sem dormir, uh, é que aquilo fazia um eco, um estrondo horrível dentro da cabeça. O pido era rendido de duas horas, às vezes ia abaixo e ele deixava cair uma, uma, uma caneta acima do tampo da mesa, e saltava. Durante esse, esse período, nós temos, é, temos digamos que praticamente, alucinações, porque vemos imagens que não existem. Eu recordo-me disso também: os em cima do telhado para cima, uns monstros. E eu, em determinada altura, comecei a ver bichos, aranhos. E eu olhava para aquilo e dizia assim: ah, sim, está ali um aranho. E então ia e tentava pôr portanto, um pé em cima do assim, mas aquilo não era. Era a visão perturbada que, que chegava portanto, a este ponto. A estátua era a situação em que o doente que podia fazer de duas maneiras. Uma era sentado, mas não se podia levantar, nem ir para o chão. Outra era levantado, mas não se podia sentar. Nem ir para o chão. Qualquer destas coisas dava direito a pancadas. Eu aguentei de pé uns dias. Perdi um pouco a conta, talvez. Talvez tenha enganado um ou dois, não sei. Mas acontece -se. Mas o que é certo é que a gente chega a pontas. E tive colegas que ao segundo dia já estavam a gritar e completamente doidos. Uh, e os gritos, porque eles tinham uma técnica de fazer os telhados e as coisas, e que aquilo, a, a carpita e aquilo era tudo em madeira, e, e o que acontecia é que uh, a madeira era de no, tinha nós, era de, de pinho, tinha nós, tinha feios, tinha isto, tinha aquilo. E tudo aquilo, quando nós começava o cérebro a não descansar, pelo menos 48 e oito horas a partir daí começa eu nunca tive só depois de sete dias que, para as minhas contas é que aquilo já andava assim a mexer já andavam a mexer eles tinham o tempo tinham tinham eram científicos eles tornaram-se com o tempo tornaram-se portanto da brutalidade determinadas alturas dos anos dos primeiros anos eles tornaram-se científicos portanto Usavam estas coisas que quebravam completamente a pessoa. Era um, um bando de malfeitores. Um bando de malfeitores. Aquilo não era. Uh, uh, normas para se tratar, portanto, um ser humano. Fiz os 21 anos na cela número 2 do Aljube. Depois fomos para Caxias. Fui para o de do Sul. Fui na companhia de mais. 20 companheiros. Eu, enquanto estive em Caxias, tivemos uma camarada e estávamos lá, pelo menos aí, uns 12 ou mais, mais talvez. Gente de vários sítios do país, com vários presos, nessa altura já era já eram políticos do partido, funcionários. E e a sala regia-se por uma, uma espécie de comunidade. Por exemplo, quando a família nos vinha visitar trazia sempre aquilo que pudesse trazer, né? Comida, tudo aquilo. Essa comida, quando vinha, não era do A, do B, do C, era de todos. ninguém tinha coisa nenhuma e o que havia de comer era por todos e tal. O dinheiro era tudo, estava tudo entregue a uma, uma espécie de comuna e quando havia acima na cidade uh, tentava se comprar qualquer coisa. Cada um tinha dinheiro na algebeira, se pido, passa na rua. Ter ir para casa. havia pessoas com formação académica que tinham que, que davam aulas se a gente quisesse aprender francês ou inglês ou português havia lá professores que davam aulas para a gente eu como já sabia qualquer qualquer coisita de letras tinha lá um, um doutor que era advogado que me ensinava a, a ler e, e aí e a escrever. Muitas vezes até se dizia que Caxias era uma universidade. Entraram pessoas para Avarizã que não sabiam ler e saíram de lá a ler e com conhecimentos totalmente diferentes. Eu, por acaso, nessa altura estava a tirar um curso mecânico de motor diesel, porque eu era, era motorista e eu tinha começado já o curso, é um curso com correspondência. Então deu, deu para, para eu acabar o curso. Eu estudava quem queria. Jogávamos, por exemplo, uns jogos assim interessantes, não era cartas, era, era o dominó e era o xadrez. Feito com a massa do pão mastigada, enquanto estava mal, faziam as figuras, quem, quem sabia fazer, é evidente. E depois de endurecer, as pedras pretas eram depois passadas por a cinza do, do, do cigarro que nós guardávamos para depois passar para fazer então estas tais pedras pretas e as brancas. A gente fazia várias coisas, tudo só em fósforo, com gola, fizesse um avião assim também e fiz umas molduras, tudo em fósforos e, e outros faziam outras coisas. Eu era desenhador, desenhava, vi um preso que escreveu um livro e depois pedi-me, é que era uma ilustração, porque eu vou quando... Quando daqui que mandar publicar isto. Fiz uma ilustração que eu depois de Rua e fui muito contente com o desenho que eu fiz. A gente passávamos o tempo desta forma. Limpávamos as casernas, fazíamos as camas. Quando era comer, comerem que metia batatas, lá tínhamos que nós ir pelar batatas. No mês de abril, só a favas. Porque o, o diretor da prisão fazia semear favas lá em cima. E que mesmo bufavam durante um mês ou dois bufavas com, com chouriço. Mas aquilo não era as minhas era uma espécie de sela grande de sangue. A comida do, deles era bela. Eles ponham muita pimenta, ponham sal, para dar cabo do, do, do nosso estômago. Havia um prato que era bom, que eu gostava. Estavam fritos com, com massa ou coisa assim. Era um prato, o único prato que eu comia lá bem. A sopa era. Um, a gente chamava que de caldoso ou entulhosa. Quer dizer, se queria mais caldo ou menos, ou mais legumes. No dia 7 ou 8 de março de 1953, a gente. A, o, o funcionário foi-nos buscar, a gente vínhamos todas assim em fila indiana, e ia sala por sala, entrando no refeitório. Nós entramos no. No refeitório, e depois, e depois uh, punhamos todos de pé aquelas salas todas. E, e o, o funcionário, quando estava presente, estava contado e recontado, mandou-nos sentar. Só que uh, o, o chefe de sala, que era um de qualquer de Coimbra, disse: Não, camaradas, não nos sentamos. Prestamos um minuto de silêncio porque morreu hoje o camarada Salim. É assim uma coisa que eu é assim uma coisa que nunca tinha nunca, sei, é, é essa idade nunca mais me esqueci dessa idade e depois é, depois de nos depois do um minuto com preço um minuto de silêncio e eu assim sentamos o, o funcionário mandou-nos vieram logo a gente do parte, do e viram como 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 criaduras, com eles queriam mais, puseram-nos todos cá fora e sala por sala e voltamos às salas. todos os dias que havia o século para ler um dos presos lia o jornal todo e às vezes até tirávamos dali alguns exemplos bons, sabe? Portanto, a única coisa que eles fizeram à gente boa era termos acesso à cultura. Nesse período também nós já tomávamos conhecimento de muitas coisas que se passavam no exterior, porque havia sempre coisas que passavam para dentro da cela. Passavam documentos, no de cigarros. Aquilo é papel muito fino, aquele papel do, do, do Avante, e havia notícias que a gente recebia uns dos outros por isso, por intermédio dessa, dessa essa maneira, era é o nosso correio. Aquilo é muito comprido, cachês, e quando a sentinela ia lá à ponta, por baixo eram os rapazes diziam qualquer coisa. perguntavam coisas e eu ia dizendo, quando a sentinela voltava, Colávamos. E quando sabia alguma novidade que havia, todos nós sabíamos, nós usávamos um, um código, que é um código que eu explico, era um código simples, portanto, pancadas na parede conforme a ordem das letras. O A tem uma pancada, o B tem duas, o C tem três, o fim de palavra, duas pancadas rápidas, e portanto, com, com esse sistema, nós sabíamos tudo aquilo que se passava na prisão. Falávamos todos uns com os outros, discutíamos as. Estu... Os, os problemas que há, que há na sociedade falávamos de política ali é que se aprende política na prisão falávamos sobre cultura sobre as coisas a gente, tem, a gente grande não tinha muito para contar né aquela gente e eles também a mesma coisa mas foi um ambiente bom não gostei de lá estar porque ninguém me tratava né mas as pessoas que conheci lá foram para mim foram auxiliaram muito a suportar aquilo quando algum guarda Uh, tinham atitudes menos corretas para, para alguns dos nossos companheiros. Portanto, nós uh, tomávamos, muitas vezes, a decisão que, durante o um mês, nós não, não iríamos dar os bons dias quando ele entrasse na cela para nos cumprimentar. Tivesse incumbência e, portanto, a perceber como é que o guarda reage quando nós lhe comunicamos uh, isso. E eu fui, fui realmente indigitado para isso. É evidente que ele reagiu de uma forma agressiva. Mas, pronto, não houve, não tive consequências nenhumas com isso. Enquanto lá estive, estive lá duas ou visitas só. Porque a gente daqui tinha que se deslocar transporte público. perdia um dia, praticamente, para ir e vir, e era um bocado difícil. As visitas eram feitas, portanto, com um vidro inquebrável, com um pequeno vestígio para passar o som da voz, e, portanto, era a família. De um lado e juntou um Pido, um Pido que estava ali praticamente no meio no, entre nós e os familiares. Aquilo era tudo à pressa, não né? Tinha sempre lá o, o agente ao lado ouvir as nossas conversas. Fui logo avisado que não podia ir falar nada da prisão. Só se podia falar em, em futebol, em, na igreja, no, na família, como é que está? Nada de, de política. Tudo conversas banais. Porque quando se entrava. Então o flanco de automaticamente acabava a visita. O meu filho largou-se a chorar e disse-lhe assim: Olha, não chores, não chores, porque isto não dura sempre. Eu também não fiz nada. Eu não fiz nada. Isto são passagens que se dão na vida. E, e, e nasceu eu já o primeiro e nascerei o último a vir aqui. Sei que passei um Natal e um Ano Novo e que os pides deram-me cinco minutos dia de Ano Novo e cinco minutos dia de Natal à minha mãe, sem mais ninguém. Eu, eu namorava -me o meu marido e fiz, e disseram, olha, faz um, pede, pode ser que deixe. Veio o requerimento, veio indeferido, não deixaram. Foi até -te à minha mãe cinco minutos, cinco minutos, a subir aquilo, só quem conhece aquilo. A minha filha tinha três ou quatro anos naquela altura, e a minha mulher podia portanto, ao guarda da vigília para que eu desse um beijo na minha filha ao despedir-me. E eles, para. Era uma questão para massacrar. Nunca, nunca portanto, um, prematiram portanto, essa, essa situação. Era uma situação muito dolorosa, não é? Nós fomos uma criança com um homem do outro lado. E um dia, alguém pediu para... se podia dar um beijo no meu filho. E o Pedro disse, está bem, é autorizo. E então, durante aquele período, foi realmente... tive a oportunidade de o abraçar e do beijar. O um menino quando chegava ao pé de mim, abraçava-me tal maneira... e respirava fundo, é uma coisa que não tinha explicação. Portanto, as visitas eram assim, eram... A gente devia partir os familiares e regressávamos à sala. E fui presa com as trudinhas, que era a mãe do Álvaro Mariani, que estava presa comigo, por ter ido protestar contra a prisão do filho. E de todas as torturas, de todos os pontapés, de todos os murros, de tudo o que me fizeram, foi a maior facada que eu fez foi quando eles me apresentaram a minha mãe como presa política. E, ao fim de seis meses, fomos libertados e com, com perspectiva de julgamento. Fomos a julgamento, ao boa hora, e até fomos a, a três sessões. E em outubro, em novembro, outubro outubro, ou novembro de, de... de 66, fomos... Condenados. E fui condenado a três meses e qualquer coisa, de prisão, mas como já tinha cumprido seis, mandaram-me embora. Porque andávamos a lançar notícias falsas e tendenciosas ao ponto de alarmar o povo português. E, evidentemente, que isso era tudo falso. E eu, mais quatro ou cinco, apanhámos medidas correcionais, onde apanhei 22 meses. Prisão. Portanto, estava lá a 17 ou 18, portanto, tinha junho. E saía depois em abril de 67. Eu já estava cá na rua quando fui a, a tribunal, fui a tribunal e fui condenado a 15 dias de prisão por essa como já tinha, já tinha cumprido 7 meses e meio. Quer dizer, não, não me tocaram e, e tive, tinha que pagar as, as custas do, da justiça. Com 15 dias de volta, uh, que custos por dia. Não tinha dinheiro também. E foi a junta de travesia de Grândola que pagou. O nosso advogado era um advogado muito bom e disse logo à gente: se os chamar para os apelidos, não atendam. Oh, Jaque Ratinho. Era eu. Foi o último. <coughs> Nada. Faz o outro se levantar. Como é que o senhor se chama? Olhe, o senhor o doutor, eu chamo-lhe Joaquim Pereira dos Santos. Então o senhor guarda a prender pessoas que não estão aqui? Que guarda é você? e vou lhe dizer, o homem não se meteu para chão abaixo que não pude. A punhou uma vergonhaço terrível. E era um guarda-ruguinho. No mesmo julgamento, o pai do doutor Álvaro Punhal. Chamou a atenção do juiz, que era um dos fascistas mais ferozes e mais filhacos que havia na altura. E abriu uma série de jornais para dar as notícias de guerras e de movimentos de, de, de luta que havia aqui, ali e acolá. E ele mandou-o calar. Nós tivemos um julgamento que é uma autêntica fantochada. Nós estávamos a responder perante os juízes. Que víamos nitidamente que eles estavam a ler o nosso processo, que a PIDE organizava como queria e entendia. Do nosso, do, estava escrito: esse vai apanhar tantos meses, esse vai apanhar tanto, tanto tempo e medidas de segurança. Estava escrito lá por baixo nitidamente, porque o juiz não decidiu nada. Era a PIDE que decidia. Aquilo ia tudo já fabricado. Eles queriam arranjar uma maneira para nos condenar. E condenarmos nos todos, fomos todos condenados. Aquela gente. Não, não era digna de viver o que eles fizeram à gente e todos os outros, outros companheiros que lá passaram. Esta foi um pouco a, a história da, da prisão, com tudo aquilo que, que teve de bom e de mau. Creio que, do ponto de vista da minha formação eh, política, social e humana, foi interessante porque o cruzamento entre o comportamento dos homens, tanto aqueles que prendem como os que guardam, como aqueles que são presos, e a relação que nós vamos criando com cada um deles damos uma uma formação especial de encarar a vida de outra forma, de olhar os homens, de estudar os homens. Evidentemente que Grândola sempre foi um centro de atividade política e julgo que muito sofreu com isso ao longo dos anos. Você, Armando Costa, mais velho, quererá recordar o passado político de Grândula e as dificuldades por que passaram? Sim, quer dizer que eu recordo, por exemplos, que a atividade política começou-se, portanto, a esboçar para a volta de 1936, quando surgiram, portanto, aqui as primeiras prisões. Uh, prisões essas que, que culminou, portanto, com as prisões de comerciantes, trabalhadores, uh, Camponeses, quer dizer, operários das diversas atividades. Houve muitos presos políticos em Grândola? Uh, muitos, muitas dezenas de presos políticos. Portanto, Grândola, até 25 de Abril, viu partir daqui grandes levas dos seus melhores filhos. Eu fui apenas um. uma peça uh, desta luta sem quase sem resposta, durante muitos anos, é? até, até abril de, de 74. 25 de abril foi o dia, um dos dias mais felizes da minha vida. O meu marido tinha o rádio aceso de noite, era para aí 5 da manhã, não é? Pois Vênus acordou-me logo, ele vai à porta da filha bater à porta que tinha havido qualquer coisa, não sabia bem o que é que se ia dar, estava tudo por receio não é? De, de as coisas não darem certas. E aquilo foi uma grande confusão toda a noite, ela ouviu tudo. Vou para cima para o quarto e ligo o rádio. Era o 25 de Abril, em Grande Lua. Eu ouço, grande lua e eu, se ganho de Lua, lhe isto é o okay. que Eu não estava à espera de coisa assim nenhuma daquele, daquele tipo. Eu fiquei de tal maneira... Entre armada, armado, lá, já, já não sei como é que eu fiquei. Eram um quatro da manhã. Eu tinha que começar a trabalhar depois no turno normal, às oito. E quando cheguei ao bloco, para preparar as coisas, e disse: Olha, o trabalho. diga assim: A causa pela qual estou aqui em Portugal já não existe. O que interessa foi o fascismo, vocês terem caído. Então, agora acabou-se e a vida continuou mas em é liberdade foi a melhor coisa que devia, poderia ter acontecido neste país entretanto chega uma altura onde a gente começou a, a, a ver a ser cercado o a, a prisão por parquedistas. e foi assim foi assim que a gente verificou sobre que era isso que era realmente a revolução posso dizer que até o 25 de abril quando nós dizemos que Saí em liberdade, não saí em liberdade. Saí de uma prisão para vir para uma que não era, não era prisão, mas não era liberdade também, né? eu disse que não Pois não para ninguém, não valia mais nada. Então, às tantas, lá, no dia 27 à noite, lá soltaram, foi uma noite, lá soltaram a gente, ah, chegámos cá fora, estavam as televisões a, a acompanhar a saída. E estavam os nossos familiares. Então, o 25 de abril foi sempre uma alegria. eu posso... Sabe qual foi a maior alegria de todas para mim? Você não calcula. Mas pode calcular, pode filmar isto se quiser. Eu fui ao discurso do Álvaro Cunhal e com o, com o Março Soares ao 1 de maio com o meu pai, que era um louco, um comunista louco. O meu pai adorava o um partido. Tinha, o meu pai, nessa altura, teria uns 70 e tal, e 84. Ainda, ainda gozou o 25 de abril, que é de Estava feliz só por isso ter assistido. O meu pai era um comunista de levada -brega. Mas não queria que a gente fosse. Foi realmente um momento. Um momento inesquecível. Durante o mês, sei que as lágrimas não me saíram dos olhos. Portanto, emocionavam me por tudo e por nada, não é? E depois, é, a integração de... É tudo é tudo, é tudo tudo um recomeço em é liberdade. Eu gostei a perder o hábito de olhar para para trás, porque estava sempre com receio de vir alguém atrás e, e ouvir a conversa, ouvir qualquer coisa, não é? E quanto ao 25 de Abril, ele que perdure para sempre. Que eu não, não tenho saudades daquela ditadura. Tive um pequeno prazer, não é, não é bem prazer, eu não diga isto se quiser, mas é, é, estava a comer umas mejores muito boazinhas ali na, em Alcântara e passar o enterro dele no, no comboio. É verdade. É verdade, sabe quem é? Oliveira de Salazar. Eu acho que Grândola foi uma das terras, pode-se considerar, dentro das de, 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 de operárias e tudo, de mais volta, foi Grândola. Uma terra que é realmente. gostaria de termos um mundo melhor, um mundo diferente. A nossa geração modificou quase muita coisa nesta Vila de Grândola. Para mim, foi a geração de dor desta Vila da de Grande. Porque éramos 40, 50 camaradas, fixos todos. Acho que foi uma terra que vincou muito isso, mais que outras. Foi tanto que a gente juntava-se naquelas vidas e sempre rapazes e raparigas, sempre tudo com um grande respeito, com um grande amor à causa. Porque a política estava em primeiro. É que eu uma política à frente da minha vida, da vida da minha família. Sempre, quer dizer, eu dediquei-me, me dá -me coração à política. Trabalhei em casa do Dias Coelho, ele vivia numa semiclandestinidade. E depois dizia-me, ó oh, Lourdes, quando a minha mãe amanhã perguntar se eu não venho, disse que eu que não podia vir. Porque ele ia-me dando aquelas indicações para a mãe ficar mais descansado, porque a mãe tinha muito medo, não é? Mais tarde foi morto pela Epide. Mataram como mataram outras pessoas, que maltrataram, que mataram delegados, outras pessoas. mais a Epide fazia coisas horríveis, perseguia. José Afonso não fez do Grande Vila Moreno por uma coisa qualquer. Fez porque isto começou nessa data, mais ou menos, a seguir à guerra, e durante a guerra, começou a estes movimentos todos. E nós começámos a, a, a fazer tomar consciência das pessoas. Entendo que neste momento estamos a viver uma fase de euforia, de entusiasmo, mas que é necessário passarmos a uma fase seguinte, uma fase de organização. Os camponeses do Alentejo, que são os núcleos de organizações progressistas e democratas, têm a obrigação de passar da fase do entusiasmo, da fase dos tralarás, que é aquela que eu represento, para uma fase de organização devem-se constituir em comissões, ou de bairros, ou comissões camponesas, comissões de fábricas, devem-se esclarecer mutuamente, o povo não pode estar passivo, à espera de virem as ordens e as determinações de cima. E neste momento não nos podemos desculpar que a informação seja deformada, chegue até aos nossos olhos, até aos nossos ouvidos, alterada, porque temos um clima de grande liberdade de informação, é necessário que nos, vemos, que nos informemos e troquemos impressões. E que larguemos a posição de quatro patas em que temos andado e passemos a andar a duas, e exigamos das pessoas responsáveis os nossos direitos, as nossas reivindicações. Eu falo e refiro-me especialmente às classes produtoras desta região e, de uma maneira geral, todo o país. E eu nunca mais esqueci, tanto não esqueci não, e não ignorei aquilo que passei e pronto. Só que a gente não não fala isso. Com, com toda a gente, porque já passaram tantos anos, mas a gente pensa que esquece as coisas, mas não esquece. No fim, ah, isto é como aqueles indivíduos fazem a guerra, fazem quatro anos de guerra e escapam. E depois, fica fim, às vezes, até têm soldados da guerra. De saudades da guerra, sei lá, eles são lembranças, a gente está a lembranças. De, agradáveis no meio daquilo tudo a camaradagem a toda dar pedido para correr conheci muita gente conheci alguns países, conheci camaradas extraordinárias camaradas da direção do partido e outros que eram de democratas do de, de partido socialista ensinou-me mostrou-me como é o comportamento como era o comportamento dos homens comunistas que lutavam, muitos deles que tinham sido apanhados que viviam na clandestinidade, e a forma como, como nos tratávamos com respeito uns aos outros, como dividíamos as coisas que cada família trazia a cada um, como nós dividíamos tudo. A gente foi para lá, aquilo, acho que devíamos ter ido, porque politicamente não, não era nada, aquilo não era nada, e até porque o, o, o movimento estava legalizado praticamente. Porque já tinha aparecido em, em, em eleições e, e em outras coisas mais assim, uh, uh, que não sei, não sei porque é que levaram esta gente presa. Pessoas que alguns nem sequer sabiam o que era política, e eles, por denúncias e por mais nada, sem ter nada, eles, eles iam e prendiam. É, é só que as pessoas tivessem personalidade, chegava para levar, é? Para serem presos, tivessem um indígenas que não gostassem deles ou coisa parecida. É necessário criar mentalidade e, ainda hoje, se vê muito isso, infelizmente, aqui no, no nosso povo. Há uma coisa que eu tenho certo orgulho de ter contribuído para o derrubo derru da, da ditadura em Portugal. Porque to todos que fizessem um bocadinho as coisas muitas vezes iam mais. E eu melhor. Estou muito contente com, com a minha participação. E outra coisa, que quando eu para a partida, eu só tinha a terceira classe de mulher, não tinha exame nenhum. A nossa escola foi partida, é tudo. Se tivesse que voltar outra vez, ia, mas já ia noutras condições, sabendo mais um bocadinho. O comportamento de cada um de nós mostrou-me e deu-me progresso da da vida este caminho, do ponto de vista ideológico que tracei e que eh, não abandonei com certeza até ao resto dos meus dias. Por isso que eu digo que é preciso continuar, ainda hoje, que a gente teve conquistas maravilhosas, como a, a, a queda de, do, da ditadura, que foi, acabou a PIDE, acabou aquela... Mas há muita coisa a fazer, continuar a fazer. Não se pode parar completamente, porque o poder está sempre pronto... A tomar, pôr o pé onde não deve. Mas pronto, tudo se passou e já está. E agora continuamos a luta até poder, faço o menos possível, porque não posso fazer mais, mas o que posso fazer, faço. Agora é a luta que se tem vindo a dar, com o 25 de Abril radioso, que daí a luta foi outra, mais alegre, apesar de tudo, mais para e ainda há muitas pressas. Tenho pressas que a gente dá lá. Temos que ir. Eu já não, o Outros. A juventude está novamente a tomar consciência. Faço a minha prestação como militante. Que eu não deixei de ser militante do partido e sou militante mesmo a sério, com papel passado desde 1975. Já lá vão 40 e 43 anos. E, e espero continuar. 100% homem de esquerda. Até, até talvez um bocadinho radical. <laughs> Porque há, há, há de esquerda que são, não são radicais. E eu sou, acho que, não sei, as posições que eu tomo aí às vezes. É, é mais por radicalismo que outra coisa. Mas sou 100% de esquerda. Fui sempre e sempre votei à esquerda. Sempre. Portanto, eu tô, com, politicamente, estou satisfeito com a, minha, com a minha prestação. Eu fui preço político. E sou um homem de esquerda. Sou aquilo que estão vendo, não é aquilo que possa parecer. Sou um homem que faz fazendo e assim serei até morrer. E quem assim quiser me aceite, se aqui se assim não me quiser, já me vou e é assim que a minha vida até aos 86 anos e meio sem querer passou Podem chamar a comunista que é o nome porta não sou de derrotista e, e é de ser assim até que chega um dia que a gente temos que ir tem dito tudo bem. Felicidades para todos. E para homens e inimigos que se mordam. <laughs>